Olá pessoal, tudo bem? Vocês conseguem me ouvir? O som tá ok? Como é que estão as coisas? Tá, o pessoal falou que tá ouvindo normalmente. Beleza. Então, pessoal, muito obrigado. Boa tarde a todos. Vamos começar aqui, dando continuidade, né, ao nosso trabalho com a quarentena biológica. Primeiramente, eu gostaria muito de agradecer a presença da professora Natália Pasternak por ceder um pouco do seu tempo para a gente poder conversar um pouco, né, sobre ciência, falar por que a gente deve confiar na ciência, ainda mais nessa época que a gente está agora, referente ao coronavírus, que muita coisa vem acontecendo nessa época, né? Então, muito obrigado, professora. Fica à vontade, a senhora pode se apresentar e a gente dá continuidade aqui. Obrigada pelo convite, Andrews. É um prazer poder falar para quem está interessado aí em saber um pouquinho mais sobre ciência, sobre o papel da ciência na sociedade e principalmente nesse momento agora durante a pandemia, como que fica a relação das pessoas com a ciência. Então, para quem não conhece o meu trabalho, meu nome é Natália Pasternak, eu sou presidente do Instituto Questão de Ciência, que é o primeiro instituto brasileiro voltado para políticas públicas baseadas em evidências científicas. Então, o nosso trabalho é, ao mesmo tempo, informar a população sobre como a ciência afeta decisões que a gente toma no dia a dia e também informar instâncias do governo sobre por que as políticas públicas devem ser baseadas em evidência científica e o perigo delas serem baseadas em achismo ou ideologia. Na esfera pessoal, eu acho que muito pouca gente percebe o quanto a ciência afeta as pequenas decisões do dia a dia. Então, tudo que acaba nessa nossa vida pessoal é afetado pelo que a gente ou pelo que a gente não sabe sobre ciência. Decisões como vou vacinar meus filhos, o que que eu vou comprar no mercado, orgânicos são melhores, transgênicos eu devo ter medo. Então, todas essas decisões que permeiam o nosso comportamento, elas acabam sendo baseadas no que a gente compreende sobre ciência. Quando a gente vai para esferas de governo, isso aumenta consideravelmente, porque a gente vai ter parlamentares que vão ter que legislar sobre assuntos como uso de células-tronco em pesquisa, liberação de alimentos transgênicos, como que faz a regulamentação, né? Compra de alimentos orgânicos por órgãos públicos, por exemplo, a gente tem leis municipais em São Paulo que obrigam as escolas municipais a comprar 30% de alimentos orgânicos, de onde vem esse embasamento, até coisas mais divertidas como proibir o uso de celulares em posto de gasolina porque aparentemente o posto vai explodir. Então a gente tem algumas leis que são baseadas em absurdos científicos como essa, e outras que são baseadas em confusão científica. A gente tem uma lei também no estado de São Paulo que permite o parto por cesárea a pedido da mãe na rede pública, sem nenhum embasamento científico, sem ordem médica, simplesmente porque ela quer, ao passo em que a ciência diz que isso não é a melhor opção para ela ou para o bebê e que deve ser feito a pedido médico quando tem necessidade. Isso também acaba acarretando um gasto público muito maior do que o necessário. Então, sempre que a gente vai legislar sobre matérias que precisam ser embasadas em ciência e a gente acaba ignorando a ciência nesse processo, isso pode ter um custo muito alto para a sociedade. Para o indivíduo também, se o indivíduo vai tomar decisões do tipo eu não vou vacinar meus filhos porque eu ouvi dizer que é perigoso e que tem sequelas e que causa autismo, ele está colocando a vida dos seus filhos em risco por falta de conhecimento científico. Por conta disso, a gente criou, há 1 ano e meio, o Instituto Questão de Ciência, para tentar lidar com essas questões. Mais do que fazer divulgação da ciência e apontar para a beleza da ciência, nós queremos realmente impactar as decisões que as pessoas e governos tomam e
e dar embasamento científico para que essas decisões possam ser tomadas com responsabilidade e com conhecimento. Como que a ciência, por que que a gente pode confiar na ciência para embasar essas decisões? Porque a ciência, até agora, é o melhor método que a gente encontrou de investigar a realidade. E com esse método chegar o mais próximo possível dos fatos em um determinado momento histórico com as ferramentas que a gente tem na mão. Ciência não trabalha com verdades absolutas, ela trabalha com o que as evidências permitem que a gente chegue mais próximo possível da verdade. Então, ao contrário de outras searas da vida que trabalham com verdades absolutas, dogmáticas, a ciência não. A ciência vai procurar trabalhar com o que ela tem de informação disponível naquele momento, que permite que ela chegue o mais próximo possível da veracidade dos fatos. Isso pode mudar. Então, a ciência está sempre aberta para mudar de ideia perante novas evidências. Então, se a gente tiver novas evidências que mudam o que a gente acreditava no passado, a ciência vai mudar de ideia, vai adotar essas novas evidências e vai continuar. Então, a ciência é um processo móvel, é um processo contínuo de geração de conhecimento e não, nunca vai parar no tempo, nunca vai ser dogmática. A atitude científica é uma atitude de estar aberto a mudanças, né, a mudar de ideia perante evidências. Porém, isso não quer dizer que a ciência muda de ideia toda hora com qualquer fato novo. Os fatos novos têm que ser embasados, têm que ser embasados em rigor científico, eles têm que ser sólidos o suficiente para que realmente a gente mude consensos científicos. Por isso que não vai ser fácil mudar o consenso científico, por exemplo, de que o aquecimento global é real e é causado pelo homem. As evidências que a gente tem para isso são muito robustas e para mudar esse consenso científico, a gente vai precisar de evidências em contrário que sejam extraordinárias e que convençam a comunidade científica de que, poxa, será que a gente errou? Então, não é a ciência não é uma geração de conhecimento frágil, ela gera conhecimento robusto, baseado em evidências, ao mesmo tempo em que está aberta a mudar de ideia perante novas evidências, desde que essas evidências sejam feitas, né, pautadas, nesse processo rigoroso que a ciência usa para chegar nesse conhecimento, nessas verdades. Por isso a gente pode confiar na ciência. Graças a esse processo da ciência é que a gente tem hoje medicamentos que funcionam, vacinas que funcionam, é que a gente sabe o que fazer para tentar melhorar o problema do aquecimento global e da distribuição de terras e de como que a gente ocupa o planeta. Então, tudo isso foi gerado por conhecimento científico e que a gente consegue aplicar hoje para tentar, né, lidar com esses problemas globais. Problemas globais que eu acho que hoje os maiores seriam, né, as mudanças climáticas, o problema do negacionismo de vacinas, o problema do uso de medicamentos e práticas que não têm comprovação científica, e o uso da biotecnologia, que pode ajudar em todas essas questões globais, mas que por uma questão de ideologia e de ignorância mesmo de como funciona o processo científico, gerou muita resistência para a população e as pessoas têm muito medo de estratégias biotecnológicas. Então, tudo isso são resultados de um processo científico. É por isso que hoje a gente consegue alimentar 7 bilhões de pessoas, é por isso que hoje a gente tem vacinas que nos protegem de doenças infecciosas que no passado matavam 20% das crianças com menos de 5 anos. É por isso que hoje a gente consegue lidar com uma pandemia de coronavírus que tomou conta do mundo. Durante a pandemia, eu acho que fica bastante óbvio a importância da ciência. Então, por um lado, eu vejo com bons olhos a população se voltando para a ciência e querendo respostas da ciência e confiando na ciência para que a ciência consiga produzir vacinas e medicamentos e confiando no que a ciência fala sobre a importância do isolamento social e de como nós vamos lidar com a pandemia, como que nós podemos conter a pandemia da melhor forma possível. Isso, por um lado, é muito legal, as pessoas estão confiando no que a ciência diz,
no que os cientistas dizem. Por outro lado, por não entender o processo da ciência e como a ciência funciona, as pessoas às vezes querem respostas definitivas, verdades absolutas e uma maneira de funcionar que não é a maneira que a ciência funciona. Então, as pessoas querem respostas rápidas, respostas prontas e respostas definitivas. Nós queremos um remédio, nós queremos uma vacina, nós queremos sair da quarentena. E a ciência diz: não dá, vai demorar, a gente está trabalhando nisso, mas não é bem assim, remédio não vai ser fácil, vacina vai demorar um pouquinho, e não podemos sair da quarentena ainda, porque senão muita gente vai morrer e os hospitais vão ficar lotados e a gente não vai dar conta de tratar essas pessoas. Então, se por um lado as pessoas se voltam para a ciência, por outro lado, a situação da pandemia mostrou para a gente como a compreensão da ciência é frágil e é confusa na cabeça das pessoas. Então, no Brasil, principalmente, eu acho que isso fica bem patente no caso da liberação da cloroquina como um medicamento, porque não é um medicamento ainda, não temos nenhum embasamento científico para dizer que funciona, e pior, temos embasamento científico para mostrar que pode ser perigoso. Os testes diagnósticos que estão sendo usados no Brasil com bastante confusão, então ninguém entende muito bem a diferença entre o teste molecular e o teste sorológico, que vai medir anticorpos, e como que se usa um, como que se usa outro. Aí já temos empresas particulares vendendo teste diagnóstico, farmácias vendendo teste diagnóstico como se fosse teste de gravidez, sem nenhuma contrapartida do governo para regulamentar isso, porque essas informações não são pessoais, essas informações são epidemiológicas. Então a gente vê uma grande bagunça no país e no mundo, né? O presidente dos Estados Unidos dizendo para as pessoas tomarem detergente, né? E a gente vê uma grande confusão na cabeça das pessoas em relação, afinal, ao que é ciência e o que não é, e o que realmente a ciência diz sobre o andamento da pandemia. Eu acho que nunca antes a ciência foi tão necessária e nunca antes ela foi tão incompreendida pela população. A gente chega no meio dessa pandemia num grande paradoxo. As pessoas querem ciência, elas só não sabem o que é ciência. E eu acho que é com esse desafio que a gente está lidando agora, um desafio que já existia antes, mas que se fez notar agora durante a pandemia de uma maneira muito mais urgente. Então, eu acho que é isso que eu tinha para introduzir o assunto e esperar pelo pessoal agora para a gente conversar um pouco mais. Só um momento, professora. Muda. Tô vendo aqui. O pessoal tá chegando. Também tem um pessoal ainda entrando para ver aqui a live. Mas no caso, professora, as dificuldades hoje, que muita gente, a gente sabe que tem vários movimentos, né? Como por exemplo movimentos anti-vacina, movimentos que querem derrubar a ciência. E tem uma parte da população que sim está querendo ouvir a ciência, mas tem uma parte que não está ouvindo nada, né? São as pessoas que estão indo para a rua, estão fazendo manifestações, bloqueando estradas. E nesse caso, tipo, para a gente falar de ciência hoje em dia, tem vários canais que estão fazendo isso, mas é um pouco complicado, né? Então, acho importante quando a gente vem com essa conversa do por que a gente deve confiar na ciência e por que a ciência é importante, até mesmo para as pessoas que estão assistindo poderem ter mais uma noção sobre isso, né? Até o Mário aqui, ele mandou uma pergunta, que ele fala assim: quais as estratégias que podemos usar para que as pessoas possam entender melhor a ciência, né? É difícil, né? Eu acho que a gente tem tentado usar todas essas estratégias. A gente tem tentado liberar artigos de opinião, artigos técnicos, para as pessoas entenderem como a ciência funciona. Eu acho lives assim como você está fazendo e como tantas outras pessoas estão fazendo, vídeos no YouTube, ferramentas não faltam. Eu acho que o maior problema é realmente uma dificuldade de comunicação
porque as pessoas não têm as ferramentas básicas necessárias para entender o que é ciência e como a ciência funciona. Nessa área de medicamentos, que é a área que eu tenho lidado mais recentemente por causa do hype da cloroquina, eu vejo que as dúvidas se repetem e repetem, por mais que a gente explique, são sempre os mesmos comentários. Você vai ver os comentários no Facebook do Instituto do Questão de Ciência. Cada postagem que a gente faz explicando por que que a cloroquina é perigosa, porque tem risco cardíaco, porque não é para sair usando feito louco, porque ainda não tem evidências, vem os mesmos comentários. Ah, mas a minha prima, minha sobrinha, meu cunhado usa para lupus e nunca fez mal. E daí você vai lá e você explica de novo: sim, é um bom remédio para malária, é um bom remédio para doenças autoimunes como lupus e artrite reumatoide, mas não é um bom remédio para COVID-19. E as pessoas vivem num mundo que é muito preto e branco, sim ou não, 8 ou 80. Então é muito difícil de explicar quando a pessoa não tem um embasamento científico mínimo para entender que não é assim: o remédio é bom ou o remédio é ruim. O remédio pode ser bom para uma doença e ser ruim para outra. A gente usa muito para tentar explicar isso o exemplo da aspirina. Aspirina é um bom remédio. Aspirina se usa faz muito tempo. Todo mundo usa aspirina. Nunca fez mal para ninguém. Mas é contraindicado para pacientes de dengue, porque pode dar, nesses pacientes, pode dar hemorragia. Assim, com COVID-19. Pacientes com COVID-19, que geralmente são cardíacos e é uma doença que ataca o coração, podem aumentar o risco de infartar, de ter parada cardíaca, se tomarem cloroquina. Quem está com malária pode tomar cloroquina à vontade. Quem usa para doenças autoimunes vai tomar com acompanhamento médico. Então, assim, é muito difícil você explicar isso para pessoas que não têm o conhecimento básico necessário sobre o que é um medicamento, como que ele é feito, como que é pesquisado, como que a gente libera um medicamento no mercado. As pessoas acham que simplesmente, se está na prateleira da farmácia, eu posso usar e acabou. E não é assim que funciona. Tem bula, tá escrito para quais doenças aquilo é indicado, em que dosagem, né? Então eu acho que a gente chega num momento onde a gente percebe que a falta de uma educação científica básica é o que está causando tudo isso. E claro, a gente vai continuar divulgando, a gente vai continuar usando as ferramentas que a gente tem. Mas o nosso alcance sempre vai ser limitado pelo grau de conhecimento, de educação básica que as pessoas têm sobre ciência. E se a gente não começar a investir pesado nisso no Brasil, isso nunca vai mudar. Professora, a Cristiane Castro, ela pergunta: como lidar com os pais que não aceitam os conceitos científicos transmitidos em sala de aula, porque acreditam que ferem alguma crença e divergem do ensinamento dado em casa? É, imagino que você está falando de criacionismo nas escolas, né, Cristiane? E isso realmente é bem preocupante. Eu já ouvi muito realmente de professores de rede pública e eu não sabia que a situação era tão preocupante no Brasil, né? Eu ouvi de alguns professores de biologia de rede pública que me falaram que quando eles começam a explicar a teoria da evolução, tem aluno que levanta e sai da sala. E tem aluno que tapa os ouvidos e vira de costas para eles, porque os pais, muito religiosos, disseram que não é assim, que foi Deus que fez e que isso fere princípios religiosos. Então, a separação entre religião e Estado parece que não está acontecendo no Brasil. E com esse atual governo, fica mais difícil ainda de exigir que essa separação ocorra, mas essa separação precisa ocorrer. Aprender ciência nas escolas não fere princípios religiosos de ninguém. E isso tem que ficar muito claro, né? A Igreja Católica, eu acho que deixa isso mais claro, talvez, do que as igrejas evangélicas. Mas isso precisa ficar claro para os líderes evangélicos também. E talvez a gente precise, como cientistas, interagir mais com esses líderes para explicar que saber como a ciência funciona não vai interferir na fé religiosa de ninguém. Nós não vamos entrar nas igrejas falando que tudo que eles estão falando é bobagem e que Deus não existe.
existe. Nós só queremos ensinar a ciência nas escolas como ciência. Religião é outra coisa. Religião as pessoas vão aprender em casa ou nas igrejas, mas não nas escolas, não nas aulas de biologia. A gente precisa garantir que a gente tenha liberdade como educadores para ensinar ciência e que isso não seja confundido com crenças religiosas. Mas é um trabalho realmente a ser feito. E eu acho que a gente precisa buscar parceria com as lideranças religiosas para conseguir fazer isso de forma efetiva. Obrigado, professora. O Lázaro, ele pergunta, né? Ele quer saber como surge o negacionismo da ciência. Olha, boa pergunta. Eu acho que não é um movimento recente, é um movimento que cresceu. Mas o negacionismo da ciência, ele surge, na minha opinião, de uma falta de compreensão mesmo de como a ciência funciona, aliado a um pensamento de teorias conspiratórias, de que alguém está escondendo a verdade, de que existe um plano diabólico por trás, um plano do governo. Então, geralmente, os movimentos de negação da ciência, eles vêm acoplados de teorias de conspiração que envolvem grupos que estão no poder, que envolvem governo, que envolvem uma sensação de estar sendo enganado e de que a ciência estaria sendo usada para enganar essas pessoas. Eu acho que como movimento de psicologia social é algo que já foi bastante estudado e eu acho que ninguém tem uma resposta exata, tipo, como é que a gente explica o movimento da Terra plana? É um movimento que, se você for estudar a fundo, você vai ver que ele é motivado por teoria de conspiração, por uma insegurança das pessoas, por querer fazer parte de um grupo. Tem um monte de motivações que levam ao negacionismo da ciência, além da falta de compreensão da ciência em si. Por que o Brasil tem poucos testes para o Covid-19? Será que... Deixa eu explicar o que, que são os testes de diagnóstico para COVID-19. A gente tem basicamente dois tipos de teste. O teste molecular, que é o que o pessoal chama de RT-PCR, PCR em tempo real, né? Esse teste, ele vai procurar o material genético do vírus, o RNA do vírus. Então, esse é o melhor teste, ele é o mais preciso, e ele é o que realmente vai dizer quem está infectado com o vírus, mesmo que não tenha sintomas, que a pessoa seja completamente assintomática, ou que esteja bem no comecinho dos sintomas, ou que já tenha sintomas avançados. Se você tiver com o vírus, esse exame vai pegar. Ele é feito por um swab de garganta, aquele cotonete comprido que enfia na garganta, vai recolher material, vai colher muco e vai testar se o vírus está lá. Esse é o teste mais preciso, esse é o teste que a Coreia do Sul e a Alemanha usaram para conseguir mapear a epidemia. Com esse teste, você consegue mapear quem está infectado, você isola essa pessoa, você busca todos os e você consegue assim ter um mapeamento de como a transmissão está ocorrendo. Nesse momento da pandemia, esse é o teste mais importante, esse é o teste que a gente deveria se preocupar em comprar. Comprar por quê? Porque a gente não tem como fazer esse teste de maneira independente no Brasil, a gente depende de reagentes que são importados. Então, essa é a primeira resposta. Por que, que o Brasil não tem esse tipo de teste diagnóstico em número suficiente? Porque não dá para importar, porque os países que produzem, estão com a produção obviamente limitada, não vão exportar, eles precisam dessa produção, né, para fazer os testes internos, então está muito difícil da gente conseguir obter os reagentes necessários para fazer esses testes, né? A gente tem, está conseguindo algum número, mas não o número suficiente que a gente precisa, principalmente para um país do tamanho do Brasil. Então, a gente vai ter que lidar com o que a gente consegue fazer, e esse mapeamento da pandemia no Brasil vai ficar limitado, por isso que a gente tem tantos casos de subnotificação e vai continuar tendo, e mesmo os nossos casos de morte confirmada, a gente fica atrás para saber se realmente essa morte foi por COVID-19, porque a gente tem uma deficiência grande nos testes moleculares.
O outro tipo de teste que está sendo muito veiculado por aí e que o pessoal chama de teste rápido, ele é um teste sorológico, é um teste de anticorpo. Ele vai medir se você já teve contato com o vírus em algum momento e produziu anticorpos. Ele não é um teste diagnóstico, ele não serve para dizer quem está doente, ele serve para dizer quem já desenvolveu anticorpos para a doença. Então, ele pode ser muito útil num próximo momento para ver quem já desenvolveu anticorpos como uma maneira de liberar essas pessoas da quarentena. Se você já tem o anticorpo de memória, que é o IgG, eu já explico aqui, talvez você possa ser liberado, que você já está imune, você não vai ficar doente de novo, né? Então, ele mede dois tipos de anticorpo, que é o IgM e o IgG. O IgM é o primeiro anticorpo que a gente produz quando a gente é infectado, ele é um anticorpo rápido, então ele vai ser produzido aí mais ou menos uns 10 dias depois que você teve contato com o vírus, aproximadamente. Isso varia de pessoa para pessoa, mas em geral, antes de uns 10 dias, você não vai começar a produzir anticorpos. Por isso que ele não é um teste diagnóstico, porque no momento que você começa a produzir anticorpos, você já pode estar carregando e transmitindo o vírus por aí há pelo menos 10 dias. Então, não é esse teste sorológico que vai dizer quem está doente, ele vai, ou quem tem o vírus. Ele vai dizer quem já teve contato com o vírus e, portanto, tem anticorpos. Esse teste rápido, ele é mais barato do que o teste molecular, mas ele também é muito ruim. Ele é muito impreciso. Além dele não servir para diagnóstico, ele dá muito resultado falso negativo. Por quê? Para detectar os anticorpos, a pessoa tem que ter um nível de produção que alcance a sensibilidade do teste. Às vezes a pessoa até desenvolveu anticorpos, mas o teste não consegue detectar. Então vai dizer que não, vai dar negativo, mas na verdade a pessoa já teve o vírus e já desenvolveu anticorpos, mas o teste não pegou, não acusou, porque ele não é sensível o suficiente. Outra coisa muito perigosa é que a pessoa pode estar naquela janela entre 1 e 10 dias, que ainda não começou a produzir anticorpos, mas já tem o vírus, e o teste também não acusa, ele vai dar negativo porque ainda não tem anticorpos. Então, é um teste que está sendo usado no Brasil da maneira errada, tem muita gente usando para fazer diagnóstico, ele não serve para isso, ele serve para um momento posterior, que é para ver quem que já tem imunidade. E pior, já tem empresa particular, laboratório particular vendendo, tem farmácia vendendo como se fosse teste de gravidez de farmácia para saber, para quem quer saber. E no momento, acho que precisa ficar bem claro que querer saber se você já tem anticorpo ou não, se você foi infectado ou não, não é uma decisão individual, é uma decisão epidemiológica. Então, esses testes particulares que são vendidos, que estão sendo oferecidos aí em clube, em farmácia, isso não serve para nada. Do ponto de vista epidemiológico, se esses dados não forem repassados para secretarias de saúde, imagina se eu descubro, vou lá, faço um teste e descubro que eu tenho anticorpos para Covid, mas se eu não aviso a minha secretaria de saúde, para que que essa informação serve? Para eu ficar feliz? Não é isso que a gente precisa numa epidemia. Numa epidemia, a gente precisa que os dados sejam públicos, porque eles são dados epidemiológicos, eles vão ajudar a traçar um panorama da epidemia. E outra coisa é que isso confunde muito a população. Se eu vou na farmácia, faço um teste na minha casa e o negócio dá negativo, porque vai dar, porque 80% desses sorológicos dão negativo. Então a probabilidade de dar negativo é muito alta. A pessoa, se não souber interpretar o resultado, pode achar que, oba, deu negativo, eu não estou com o vírus, eu não preciso mais usar máscara, eu posso sair na rua, eu posso visitar e abraçar meus pais. E no momento em que ela diz isso, ela pode estar assintomática naquela janela de 10 dias, carregando e transmitindo o vírus por aí. Então, esses testes, sorológicos, que o pessoal chama de teste rápido, eles têm uma função, mas não a função de diagnóstico, e muito menos a função agora de ficar sendo vendidos em laboratórios particulares que estão querendo ganhar um dinheirinho, que esses testes estão mais ou menos custando de 300 a R$ 500. Então, para a gente ver onde que chega a falta de informação adequada sobre a doença. O que está acontecendo com os testes diagnósticos no Brasil agora é extremamente perigoso. Professora, o Mário aqui do PaleoTube, ele pergunta: o Brasil não pode fabricar esses testes? Precisa comprar de fora? Precisa. A gente não tem condições aqui de fabricar os testes moleculares.
Tá? Os de anticorpo a gente até consegue. Aliás, tem fábrica chinesa em cada esquina fabricando esses testes de anticorpo, e esse é um outro motivo de preocupação, porque a maioria é de qualidade muito ruim. E por isso que eles dão tanto falso negativo. Então, a Inglaterra recentemente comprou um lote da China que falava que tinha uma sensibilidade de 95% e a sensibilidade era de 15% quando eles testaram. Então, além de tudo, tem muita empresa porcaria de esquina fazendo teste diagnóstico, os testes sorológicos. O teste molecular a gente não tem condições de fabricar sozinho no Brasil porque a gente não tem os reagentes. A gente precisa importar os reagentes. A gente não tem uma tradição no Brasil de produzir insumos para ciência, até porque a gente não tem uma tradição no Brasil de fazer ciência, né? A gente tem muita gente boa tentando fazer, mas infelizmente sem nenhum incentivo do governo e muito menos incentivos para que a gente produza insumos localmente. Então, essa pandemia serviu para mostrar também o quanto essa falta de investimento em ciência básica está custando para o país agora. O Alexandre Simeone, ele pergunta: professora, como você acredita que poderíamos motivar mais alunos graduados a ingressar em programas de pós-graduação no Brasil? Incentivando a pós-graduação como uma especialização profissional, parando de olhar para os pós-graduandos como alunos, eles são profissionais que estão se especializando, dando bolsas de estudo decentes para os caras, porque é muito difícil encarar uma pós-graduação quando você é um profissional formado e está numa idade que você quer estabelecer família, quer estabelecer uma renda, e você vai viver com uma bolsa de pós-graduação de R$ 2.000, porque você acredita na ciência, e infelizmente é isso que a gente vê nos nossos pós-graduandos. Então, enquanto a gente não tiver uma política pública de incentivo sério à pós-graduação, com remuneração e com condições de trabalho para os nossos pós-graduandos, eu acho muito difícil a gente atrair mais gente para isso. A Samara, ela pergunta: se mesmo com uma divulgação científica, considerando uma linguagem acessível, não está sendo totalmente efetiva, como contribuir para uma educação científica de base? Colocando como meta nas escolas a introdução ao método científico e ao pensamento crítico e racional desde cedo, desde a educação infantil. A gente precisa começar a levar a sério a ideia de que ensinar as crianças a pensar é mais importante do que jogar conhecimento para elas decorarem e passarem no vestibular quando elas forem adultas. Enquanto isso não for prioridade, não tem como a gente comunicar a ciência. A gente precisa ter uma situação, uma população que seja minimamente letrada em ciência para que as pessoas consigam compreender o que é método científico e como a ciência funciona. Porque senão a gente chega exatamente no momento que a gente está. A gente não consegue explicar para as pessoas como se faz um medicamento. Elas acham que se o vizinho tomou e foi bom, então é isso, é assim que se testa um medicamento. E é muito difícil explicar isso para quem não tem o mínimo de conhecimento sobre os processos científicos. A gente precisa começar a colocar como prioridade que a educação científica esteja na base da educação, que ela comece a ser ensinada como forma de pensar, ensinar as crianças a pensarem de forma científica e crítica. Isso é mais importante do que simplesmente ficar vomitando conteúdo. Deixa eu ver aqui, professora. A última pergunta aqui pra gente hoje, né, que é do Mário ainda, ele fala: e os reagentes, podemos fazer aqui ou tem patente que impede? Não tem patente, é uma questão de expertise mesmo e de ter os reagentes necessários para trabalhar. Eu acredito que até em alguns meses a gente consegue solucionar o problema, mas a gente precisa do mínimo de reagentes que não são fabricados no Brasil para começar a montar os nossos próprios kits de testes moleculares. Então, não tem como fabricar do zero. Para fabricar do zero, a gente precisa montar fábricas, né? Para montar essas fábricas, a gente precisa de anos e de investimento. Então, não é, sabe, mesmo que um laboratório consiga desenvolver um método usando só reagentes que a gente já tem no Brasil,
Como é que a gente faz para escalonar isso para um nível industrial para conseguir produzir os testes moleculares para o Brasil inteiro? Então, isso é um investimento em ciência que precisa acontecer, mas que é um investimento pesado. E não vai ser de uma hora para outra que a gente vai fazer. Esse é o preço que a gente está pagando, porque nos últimos 30 anos a gente não investiu em ciência. A gente não vai corrigir isso em 3 meses. Eu espero que a gente não precise de 30 anos, mas a gente precisa de pelo menos uns 5 anos para começar. Professora, eu gostaria muito de agradecer a sua participação aqui na quarentena biológica. Para a Que gente é é muito isso? importante, né, que os pesquisadores venham e tenham esse tempo para poder falar um pouco de ciência. É sempre muito gostoso, eu adoro, sou suspeito. Mas eu agradeço muito de coração mesmo e espero que a gente tenha outras oportunidades para a gente poder conversar aqui no canal. Eu que agradeço, Andrews. Espero ter ajudado e estou às ordens para quem está acompanhando. Vou pedir que acompanhe também as minhas mídias sociais no Instituto Questão de Ciência. A gente tem Facebook, Twitter, tem a revista Questão de Ciência Online, onde a gente justamente tenta debater todos esses assuntos numa linguagem simples, acessível. Então, todo mundo que me perguntou como que faz aí para convencer a família, convencer os pais, os nossos textos costumam ser de uma leitura muito fácil para quem não tem nenhum background, nem nenhuma formação em ciência. Então, fica a dica, visitem lá o site da revista, revistaquestãodeciência.com.br, e as nossas mídias sociais, ajudem a gente a divulgar esse trabalho tão difícil e tão necessário que a gente está fazendo agora. E obrigada para quem ficou aqui e pelas perguntas. Pessoal, vou deixar na descrição aqui para vocês, tá bom? Os links do Instituto, tudo para vocês acessarem e verificarem lá as coisas, tá bom? Muito obrigado. Desculpa qualquer coisa, o nervosismo. Que Mas nervosismo, nada, tava ótimo. foi um prazer muito grande conversar com a senhora, professora. Obrigada, Andrews. O prazer foi todo meu. Tchau, tchau. Tchau. Um abraço. Outro.